Você apertou pra desligar e apertou de novo? Claro. Agora vem pra cá. O papai vai levantar aí. Pronto? Já! Vou mandar já, você tem que... Não, roda pra trás também. Ai! Bonitinho, você tem uma casinha. Bonitinho, bonitinho, você tem uma casinha. Bonitinho, bonitinho, você tem uma casinha. Bonitinho, tem uma casa. Nossa, que isso, cara. Tá, eu tô aqui, eu tô aqui.